gente tem confiança, primeiramente, em todo o plantel. Acho que todo mundo que está no São Paulo tem capacidade de vestir essa camisa e a gente tem trabalhado. A gente tem trabalhado muito para reverter essa situação e tomara que no domingo contra o CSA a gente possa reverter esse cenário, voltar a ganhar, voltar a somar os 3 pontos. E eu não tenho dúvida nenhuma que a gente está trabalhando, está no caminho certo para fazer isso no domingo. A gente tinha alguns jogadores que estavam no departamento médico que já estão fazendo essa transição no campo e é lógico que com todo mundo à disposição aumenta a competitividade, aumenta a qualidade. Então a gente espera aí que possa, o quanto antes, todo mundo estar disponível. O fato de ser a segunda melhor defesa do campeonato não é um trabalho apenas da parte defensiva. Como eu falei, isso é um todo. E isso começa lá em cima na marcação-pressão também dos nossos atacantes. Na questão de evolução, eu acho que a cada dia que passa de treino, de jogo, a evolução tem sido notória, tem evoluído. E a questão de estar contente ou não, é um processo de trabalho diário. Eu vou estar, a cada dia que passa, eu vou buscar essa felicidade estando no meu melhor desempenho dentro do campo. Então, estou contente, mas não satisfeito, não acomodado. Eu acho que dá para fazer, dá para trabalhar mais ainda, dá para continuar evoluindo. Acho que a partir do momento que a gente acha que está bom, as coisas tendem a cair. Então, vou seguir trabalhando para seguir a cada dia mais contente com as atuações. Tem uma coisa que eu sempre falo e eu acho que ela é muito correta, que as coisas não são como começam e sim como terminam.